Bom, já que do último vídeo eu gravei tipo Eduardo maquiado, então dessa vez eu vou gravar igual um lobinho. Vou tirar a camisa aqui. Peraí. Não, nem pensar. Mas eu tenho que. Pode colocar na camisa. Mas é pro vídeo. Não. É pra. Não? Não. Tá bom. Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! Eu estarei trazendo para vocês agora a segunda parte do vídeo lá do canal do Piuí, que é Saga Crepúsculo, História, Curiosidades e Vampiros que Brilham, parte 2. Naquele mesmo esquema de sempre, bora ver esse vídeo aí, já que eu não posso gravar no estilo lobinho, porque mulher não deixou e meu filho tá gritando pra cacete agora, ele não tem problema, né? Vamos gravar aqui então como caçador negão mesmo, normal aqui, estilo Blade, tá ligado? Mas só que sem ser careca, e, enfim, se bem que Blade não é careca, mas enfim. Tá tudo errado! Então, deixa um seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ative o sininho, e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! E Reiters, a poderosa Black Shark, junto com a Fire Black, está aqui pra você beijar à vontade. Continue aí sentadinhos me dando visualizações e vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora começar logo esse vídeo aí, naquele mesmo esquema, beleza? Bora. Vamos lá. Olá, pessoas, eu sou o Léo. E eu sou o Miguel. E esse é o canal Piuí. Semana passada a gente começou a saga Crepúsculo, só que tem mais dois filmes que continuam e a gente vai trazer eles aqui hoje pra você e finalizar esta épica saga. Lá vem. Cara, vai ser maravilhoso, então se prepara, apaga as luzes do seu quarto. Hoje eu recomendo até que você pegue alguma coisa pra comer, porque a gente vai dar um verdadeiro espetáculo de ódio e rancor aqui, porque vamos encerrar a saga Crepúsculo aqui no canal Piuí. Crepúsculo, saga, 5 filmes longos, por favor, like, pelo amor de Deus. Eu deixei já. Eu acho que essa saga merece inscrição e que você ainda ative o sininho ali. E que mande pros amigos. Com certeza. Stephanie Meyer encerrou essa saga Crepúsculo nos livros no quarto livro. Só que vamos combinar, né, cara? É, o pessoal percebeu que dava muito dinheiro esses filmes, o quarto livro era um pouco maior que os outros, então eles pensaram bem e falaram assim, vamos dividir essa parte final em dois. E assim teve primeiro Amanhecer Parte 1 e depois Amanhecer Parte 2. E encheram o bolso duas vezes. Muito espertos. E nós, muito burros. Lançado em 2011 com o roteiro de Melissa Rosenberg e direção do vencedor do Oscar Bill Condon, que aqui o objetivo era dar uma elevada na qualidade dos filmes, a saga Crepúsculo, Amanhecer, Parte 1, começa ali muito próximo do casamento da Bella e do Edward. Ela tá prestes a se casar, final dos preparativos, e é justamente nesse período que ela se encontra com o menino Jacó e fala pra ele o seguinte, olha Jacob, cara, pô, que legal que você tá aqui, eu te amo, eu gosto muito de ti. Depois que eu me casar, vou entregar minha periquita de ouro pro Edward. Eu acho que ela fala isso porque ela é cuzona. É mau caráter mesmo. Ela quer já, entendeu, deixar o cara mal. E ele fica preocupado. Porque ele diz assim, cara, não faz isso, Bella, o Edward, ele vai te destruir porque ele é muito forte, entendeu? Tu precisa ser vampira pra poder entregar tua periquitinha pra ele. O Edward é conhecido como Kid Bengala, você sabe o que ele vai fazer com você? Cuidado, minha filha. E olha só, eu vou dizer uma coisa, eu realmente não entendo. A menina chega pro cara que gosta dela e fala assim, ó, meu querido, vou dar pra aquele ali. Mas tu o quê? Tu é um monstro, por acaso? Por que tem que falar isso? Parece mais a reencarnação do Sete Pele. Feriu os sentimentos do cara, né? É, e daí ele fica pistola, tá toda uma briga. Só que olha só, o filme começa com uma cena de casamento linda. Eles se casam, daí o solzinho tá lá, o sol presente, raio de sol, e o vampiro não brilha. Ué, é verdade. Ah, esqueci, não, aquela história lá do vampiro brilhar, pô, deixa quieto isso aí, mas vai estar todo mundo brilhando, como é que nós vamos mostrar essa cena, entendeu? Você não entendeu, rapaz, que ele passou o protetor solar, o protetor solar meio que bloqueia as luzes solares no seu corpo. Então foi isso que ele fez, ele passou um protetor solar fator milhão, entendeu? Então por isso que não brilhou ele, entendeu? Ah! Não, eu acho maravilhoso como por os fãs dão um jeito de contornar isso aqui. Não, é porque na verdade é muito nublado, esses raios de sol aí estão sendo tapados pelas nuvens. Cara, eu não sei, um fã, ele sempre dá um jeito de defender. Ele não aprova, mas ele passa o pano, né, velho? Cara, mas pra mim a melhor parte é que depois do casamento eles vão pra lua de mel e aonde? Brasil, samba, futebol, caipirinha, mulatas dançando samba, jogando futebol, bebendo caipirinha. É porque assim, o Brasil é conhecido aí no exterior como um lugar onde tem futebol e sexo, né? Porque é o que a gente faz aqui, né? E daí, caipirinha entra no sexo e um futebol. Exatamente. Ok, mas é que o caipirinha já entra no sexo, né? O preparativo do sexo.
Tá, e o pós-futebol também, né? Que é pós-futebol, caipirinha depois? Sexo, exatamente. E daí, onde é que eles vão transar? No Brasil! Oh. E eu acho maravilhoso que ela chega aqui com uma ilha particular pra eles darem... Uou! Oh. Uou! Só que é o seguinte, ela não sabia que era pra isso que fazia a lua de mel. Ela não sabia que lua de mel era pra transar. Então ela começa a se preparar, faltando alguns minutos pra rolar o rola e rola. Se depila, prepara tudo, toma banho. Ela não sabia que era pra transar. Ela tá feito isso antes, né? Eu esqueci. Só que depois de muita preparação, ela tá pronta pra fazer o rola e rola. Chega lá e vou dizer uma coisa, hein? Finalmente a piroquinha diamantada funcionou, rapaz. Chegou a tocar a trilha do tema da vitória de Ayrton Senna. Yes, conseguiu! Só teve um problema, né, cara? Nesse processo, de fato, o Edward machucou a Bella. E aí, apesar de ela ter gostado, ele fala assim: não, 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 a gente não vai mais fazer sexo. Só foi a única até vez. Um dia ser transformado em vampiro. É igual o Sasha, só foi uma vez só pra fazer a Sarah, daí. Ele tem outro filho? Enfim, eu não lembro agora porque eu não vejo Boruto, mas ele fez um filho, uma filha que eu sei. Então, só foi uma vez e acabou, entendeu? Sakura que se vire. Ai, Jesus, que homem difícil. Sabe por que ele esperou o casamento, né? Muitos acham que era porque ele tava inseguro por machucar ela. Na verdade, tava em falta Viagra. E daí chegou bem no casamento. E aí, por isso que ele conseguiu. Obrigado. Obrigado, pessoal da Farmácia São João. Muito obrigado. E aí, cara, olha que curioso. No meio da lua de mel, ela começa a ficar enjoada. Ela começa a perceber que a menstruação atrasou. Ela começa... Cara, ela engravidou ali. De um dia pro outro, ela engravidou. E o Edward sabe que aquilo que tá na barriga dela não é uma criança normal. Então ele até sugere que ela aborte. Porque aquilo ali pode ser perigoso pra ela, entendeu? Mas ela diz assim, não. Eu vou manter esse neném aqui até o fim. Quem manda nessa porra aqui sou eu e você não vai mais abrir a boca. Até tem uma brasileira que chega lá e fala assim, você fez um monstro. Você matou ela. Você matou essa menina. E ele responde em português, né? Interessante. Eu estou te implorando. Eu farei qualquer coisa. Desculpe, meu tico estava duro. Finalmente, piroquinha subiu, então me aproveitei, né? Seu Zé Ruela, desgraçados! Só que olha só, esse bebê tem uma... Ficou maneiro essa dublagem aí. Ou outra pessoa fala, enfim, você entendeu o que eu disse, vai caminhar. Crescimento muito acelerado, ele tá quase pronto ali em poucos dias, ele tá grandão já, barrigona. Eles pegam no avião e vão lá pra Garfinhos. Chega lá, porque olha só, o pai do Eduardo, ele é um médico, ele faz um ultrassom e fala assim, vai dar merda. É isso que ele fala, vai dar merda. E daí o pessoal começa nesse negócio que assim, ó, vamos esperar que o bebê se desenvolver, depois a gente faz a cesárea e tira ele de dentro. Só que quando o Jacó descobre que a menina tá grávida do Eduardo e que ele sabe que isso é perigoso, o menino fica muito brabo. E não só o menino fica brabo, como todos os lobisomens da região de Forguinhos, lá de Garfinhos, fica braba. Então o pessoal quer eliminar o bebê antes que ele nasça e seja uma aberração, entendeu? Então esse pessoal tá se juntando pra fazer um motim e ir lá e dar cabo do bebê. Apunhala a criança, apunhala a criança, apunhala a criança, apunhala a criança. É, vale mencionar que a Bella tá um trapo, né? Porque ela tá grávida de Taubaté, que a barriga dela cresceu horrores em duas semanas, mas o bebê claramente tá sugando as energias dela, então ela começa a emagrecer, ela começa a ficar pálida, ela tá assim, meu amigo, parece que ela vai morrer a qualquer momento. Só que o menino Jacó é tão querido e tão gente boa que ele fala assim, não, eu não vou ameaçar a vida da Bella, eu vou lutar contra esses lobisomens pra defender a menina. Um otário, né? É um friendzão de merda, né? Eu só te Muita vejo coisa. Como amigo. Bom, todo esse drama acontece e eles percebem que existe uma maneira que a vida dela fica bem, que é dando sangue pra ela, porque o bebê tá se alimentando do sangue dela. Então eles pegam um copinho do McDonald's, enchem de sangue, ela toma, fica boa na hora, instantâneo. E quando tudo parece bem, ela tem uma crise e os caras precisam fazer uma cesárea ali no chão na hora, parece que estão cortando uma mortadela. É rápido, assim, de um jeito. O detalhe é muito bom que o bebê quebra a bacia dela. Que ela tá de boca. Ai! Tá ligado que inveja sempre quebra a bacia dela. Ah! Ah! Nossa! E assim nasce a pequena Renesmee. Olha o nome lindo, cara. Que é a mistura dos nomes da avó da Bella com a avó do Jacob, René e Esme. Cara, mas por que a avó do Jacob, cara? Ela não tá com o Edward. Não. Por que ela precisa pegar o nome da avó do Jacob só pra dar falsas esperanças pro cara, eu acho? Eu acho que essa menina, ela ilude o Jacob. Não, o pior de tudo é que ela fala assim, se for garoto, Jacob e Edward. If it's a boy, TJ. Ai. Edward Jacob. Ai.
Se for menina, for Nesme. And I was thinking, Nesme. E essa criança é um híbrido, metade humano, metade vampiro. Híbrido? Nossa, até me lembro outra saga que a gente fez recentemente aí. Oh, flashback ruim. Só que é o seguinte, infelizmente a Bella morre nesse processo de parto. Fora. Enquanto isso, os lobisomens puto lá fora, né? Querendo matar todo mundo. E entre esses lobisomens que estão puto, tá o Jacob. Porque, cara, essa criança matou a Bella. E ele decide que então ele vai matar a criança. Só que quando ele chega lá pra matar a criança, ele tem um imprinting, que é um lance que os lobisomens têm, que é como se fosse um amor à primeira vista, entendeu? Não necessariamente um amor romântico, pode ser um amor de irmão, um amor de amigo, mas ele tem um lance... É um laço inquebrável. Um laço inquebrável entre o Jacob e a pequena Renesmee. Só que é o seguinte, cara, a gente sabe que essa saga se trata de romances adolescentes. E a gente sabia que o Jacob estava apaixonado pela menina Bella. Só que daí quando a gente vê que ele tem um imprint... Por um bebê? Qual que é a impressão que passa pra gente? Ah, tá querendo imprintar o bebê. Mano. Cara, isso tá muito errado, velho. Não é possível que ninguém viu isso. Tá muito errado isso. Sério, ô Stephanie Mark, quando tu escreveu esse bagulho aqui, tu não percebeu o quão era errado um homem ali de 20 anos apaixonado por um bebê? É, a gente não sabe como é nos livros, né? Pode ser que isso nem exista nos livros, mas dizem que é igual. Fica muito estranho, fica bastante Mano. Sugestionado a isso. Não é legal, não é agradável. E é uma solução também muito preguiçosa, né? Porque daí eles resolvem o triângulo amoroso, entendeu? O Jacob estava apaixonado pela Bella, mas não era pela Bella. Era por uma coisa que estava lá dentro dela, mas que entrou faz 2 dias. Como? Como é que... Como é? Mas enfim, entendeu? Esquece, roteiro safado. Que vergonha, Maurício! A Bella tá morta ali, ele fala assim, vou ter que morder ela pra ela voltar. Nossa, pensa... é uma frescura, porque ele passou 3 filmes nessa história de não, eu não vou te morder porque você vai sofrer muito. Aí aqui ele decide, ai não, agora eu vou salvar ela. Ele morde a menina em 18 mil lugares diferentes. Ele bota veneno de vampiro e a criança não volta, a criança Bella, no caso, né? Ela tá ali morta, ali jogadinha e tal. O pessoal vai embora, fala, ah, vou lá comprar um caixão pra ela e tal. E daí, cara, ela tá lá paradinha assim. Daqui a pouco ela começa a ter um processo, a gente voltar, começa... Começa a cena clichê estúpida do interior do corpo. Estúpida, estúpida, estúpida. Sei lá. Mas ela volta, cara. Ela, o ossinho tava, a bacia tinha quebrado. Opa, a bacia volta. Ela faz assim. Tá aí, cara. Ela termina abrindo os olhos em mais uma cena clichê. Porque nunca tem cena de a gente abrindo os olhos. Avatar aí, ó, abre o olho no final do filme. Ela abre o olho e o olho dela está vermelho. Sharingan! Que coisa horrorosa! Significa que ela se entortou fumando droga. Maconha. Ah, mas na verdade no final, final, final mesmo, aparece lá aqueles Vorturi lá falando assim, olha, um bebê nasceu. They have something I want. Amanhecer Parte 1 foi um sucesso astronômico na bilheteria. Nossa. E foi muito mal na crítica, mas isso já é óbvio também, né? Cara, só que esse filme aqui é absurdo, cara. Ele me lembra um pouco o Harry Potter e as Relíquias da Morte, que parece que a primeira parte não tem muito o que contar e tá lá pra fazer dinheiro, entendeu? Só que, claro, Harry Potter perto disso é uma obra-prima, porque aqui, meu amigo... Pensa num filme que não tem o que dizer. É um filme inteiro sobre uma menina que tá grávida. É só isso, velho. É só o parto dessa criança. Eles vão pra lua de mel. Aí, nossa, cena longa, ele na lua de mel, batendo a gilete no banheiro, cara, falando é duas com... Aí vem um índio, uma índia. A cena... 2 horas de filme, velho. 2 horas de filme. Que, pra quê? Por que não fez em 1/2, velho? Por que não fez só um, então? Teve uma coisa que a gente nem comentou aqui, porque eu acho justo a gente guardar pro segundo. Mas foi aqui a primeira vez que a gente viu o rostinho da Renée. Mas nem vamos comentar, vamos guardar tudo pro parte 2 agora, que vai ser a melhor parte dessa saga. CGI horroroso do neném. Lançado em 2012, Crepúsculo, Amanhecer, parte 2, começa com a Bella acordando com o olhinho vermelho, virou uma vampira muito habilidosa, já sai subindo montanha e tal, parece Flash misturado com outros 32 heróis. Cara, e o CGI dessa cena dela correndo na floresta? Tu consegue acreditar que isso foi feito em 2012? Ela olhando pro lado assim, ó... E a cara e o corpinho mexendo? Cara, e esse filme aqui custou 70 e tantos milhões de dólares. Nossa. Enfiaram esse dinheiro no rabo? O que eles fizeram com esse dinheiro, cara?
caralho, me lançar uma cena dessas ruim. Isso que os atores estavam sendo mal pago, né? Porque quando eles assinaram o contrato anos atrás, eles pagaram. Pera assim, ó, oh, uma banana pra ti. Ele falou, beleza. Pô, fechou, cara. Me dá um rancho todo mês. Tamo junto. Só que o pior de tudo. Peraí. Sempre tem uma moto pra atrapalhar. É que aí ela vai dar essa bandinha com o Edward, vai caçar, porque ela tem que caçar, ela tá muito faminta. E aí quando eles voltam pra casa, ela conhece, na real, antes tem uma treta lá com o Jacob, porque ele tá querendo meter um imprintão na bebê, mas aí depois ela vai. Não conhece? Não, pera aí, antes de chegar lá. Quando ele tá falando do imprintão que ele quer meter no bebê, velho, a cara do Robert Pattinson cascando o bico, velho, porque o cara quer pegar o bebê dele, ele não pode estar falando sério, galera. O Robert Pattinson tá de zoeira, velho. Não, cara, mas nada disso importa. Porque quando ela volta, ela conhece a Renesme. Ai. Coisa horrorosa. Meu Deus. E eu imagino o susto que tenha sido pra essa mãe conhecer esse bebê maldito do capiroto feito com os efeitos. Cara, que horror aquele bebê, velho. É tenebroso. Eles pegaram um bebê e botaram o rosto meio de uma criança já pronta naquele rosto do bebê. Só que não bate. O tamanho do olho é diferente, o tamanho do nariz é diferente. Tá tudo errado. Tá tudo errado. Parece uma criança. Parece um bebê com face up do Satanás, tá ligado? Demônio, você tá aí? Eu vou dizer uma coisa, poderia ter sido muito pior. Ai, a Tio Kesmi, tu tá falando? É, porque olha só, durante a produção desse filme aqui, no livro eles escrevem que é um bebê que cresce, mas ele tem aparências mais adultas e tal. E, tipo assim, no livro até pode fazer algum sentido, mas quando tu passa isso pra vida real, não funciona muito bem. Então os caras tentaram resolver isso com um boneco animatrônico. E eu vou te falar uma coisa, é o boneco mais assustador que eu já vi na minha vida. O Chuck passa vergonha perto da Tia Kesmi. Cara, a Tia Kesmi, é isso que você acabou de ver. Você tem ideia que eles quase botaram isso no filme, velho? Só que sabe, agora falando sério, tá? O CG é uma merda e tal. Olha como esse filme é verdadeiramente ruim. Olha o que é uma adaptação mal feita. Pra mim isso aqui é um exemplo perfeito de uma adaptação mal feita. Tudo errado. Olha só que desgraça. No livro, a bebê cresce, ela tem cara de humana. Dane-se a cara que ela tem. Ela pode ter um ânus na cara dela que tá tudo bem. Só que, cara, quando isso é passado pro cinema, tem que ser feita uma adaptação. Não funciona o animatrônico passando a cara na mão assim. E o CGI é horroroso. E digo mais, não faz diferença nenhuma. Tu conseguiu perceber que esse bebê é mais inteligente ou que ele é mais adulto que os bebês? Porque eu não percebi isso. E sabe o que é o pior? Por que eles não adaptam? E o neném tá com dente, né, cara? Putz, cara, acabou. Tudo bem, é um híbrido, né? Humano, vampiro. Mas caraca, ele já tá com os dentes tudo feitinho já, tá ligado? Acho que ia ficar feio do mesmo jeito. Taram e não puseram um bebê normal ali. E daí eu fui tentar entender a explicação de fã, porque eu ainda me dou o trabalho de fazer isso, né? Não, é porque se ele tivesse um imprint por um bebê, talvez ficaria mais estranho esse subtexto meio pedófilo, sabe? Então vamos tentar fazer ele ser meio adulto, pra quando ele tiver um imprint ficar tão estranho. Mas não resolve nada! Não mudou nada! Só serviu pra esse filme aqui virar uma piada por conta desse efeito ridículo e esse bebê que não era pra ser assim, era pra ser um bebê de verdade. Cara, é tão ruim que chega a ser surreal. Tu assiste e tu não acredita. É uma experiência única de vida, entendeu? Sabe que ele começa a se tornar bom ao ponto de tu realmente sentir coisas que tu nunca sentiu por um filme. É a poesia em pessoa. Detalhe pra quando o pai da Bella conhece o bebê. Coisa horrorosa. Como é que é? Não? Que é? Não, não. É porque assim, ó, os Cullen, eles decidem que eles vão ter que sair da cidade. Porque a Bella ficou muito tempo sumida e o pai dela vai suspeitar. Como sempre, é tudo sobre a Bella, entendeu? E aí o Jacob vai lá e diz assim, não posso perder esse bebê, meu Deus, eu quero esse bebê pra mim. E aí ele vai lá e fala pro pai dela, ô, visita a Bella. Que eu sou um lobisomem. Detalhe, eu sou um lobisomem, tá? Eu tenho uma coisa estranha com ela, mas olha aí, eu rasguei minha camiseta. E daí ele, beleza, vamos lá ver. Chega a reação
do vovozinho aí ao ver sua neta é algo indescritível. Essa atuação é tão boa que isso deveria ganhar um Oscar. Porque ele olha o bebê descrente, porque realmente, né? Não, ele olha e ele esperava um bebê, é um Max Steel. Ele olha e fala assim, Jesus, que isso? Caralho, minha filha pariu a Annabelle, velho. Alguns meses se passam e daí eles levam esse bebê Max Steel pra outro lugar e tal. E a Irina, uma prima do Não, Stan... detalhe, o bebê cresce. O bebê, ele cresce muito mais rápido do que o bebê normal. A cena dele crescendo, então. E a cena dele crescendo dá vontade de enfiar os dois olhos, dos dois dedos nos olhos. Os dois olhos nos olhos. Os dois olhos nos olhos. Cara, vontade de enfiar os dois olhos no outro olho. Porque, cara, machuca essa cena, né? É horroroso, mas tudo bem. Ele cresce, eles levam lá pra puta que pariu. E daí, olha, a prima dos Cullen lá, uma tal de Irina, tá suspeitando que esse bebê aí é um imortal. Que é um vampiro. Cara, esse livro deve ser uma merda. Não é possível. Eu não li. Mas eu tenho certeza que esse livro é uma merda. Tá, calma, né? Vamos terminar esse vídeo aqui. Tá muito tempo da minha vida que eu tô gastando aqui. E daí eles levam o bebê lá pra lá e ela suspeita que é um imortal. Quando eles pegam uma pessoa muito jovem, transformam num vampiro, ele é uma treta. Não pode fazer isso. Porque a criança, quando ela é transformada num bebê, ela, tipo... Transformada num bebê. Cara, tá foda. Deixa de novo. Eu tô transformado. Não. Eu tô transformado. Quando o bebê é transformado num vampiro, significa que ele vai ser super poderoso, mas ele vai ter a mentalidade de bebê, né? Incontrolável, entendeu? A qualquer momento ele pode se cagar. Eu caguei nas calças. É muito poderoso, mas tem um revés. Ele se caga quando faz força. Merda acontece, o cocô na área. Mas é o seguinte, ó, os imortais, eles foram extintos pelos Vorturi lá. Os caras falam assim, não pode ter essa treta aqui. O STF lá dos vampiros falou, vamos controlar essa merda aí. Então dá uma super treta, porque os Vorturi querem dar cabo desse bebê aí, tá ligado? Quer ele matar a Renesme. E aí? A Remela, quer ele matar a Remela. E a Irina, X9 pra cacete, vai lá e fala, ó, bebê imortal. Em paralelo a isso, a Alice, que é a mina que tem as visões sempre que o roteiro precisa resolver alguma coisa, ela vê que os Volturi vão ir matar a Bella e a Remela. Os Volturi voltaram. Os Volturi voltaram, vão pegar a Remela lá e ela fica preocupada. Então, ela sai vazada e deixa umas charadas pra Bella. Cara... Que imbecil isso. Tudo bem, ela sai, desaparece da vida dos Cullen e deixa uma charada que é tipo assim, procure aliados, eles virão matar sua filha. E aí, eles começam uma grande peregrinação. Deixam charadas, assim, vocês estão fodidos. Eles começam uma grande peregrinação, que eles ficam levando a Remela nas famílias vampiros, dizendo assim, oi, essa é a Remela, ela é minha filha, ela não é uma imortal, nasceu por causa da minha piroquita aqui. Levo lá pro Mr. Robot, levo pra Índia lá, a cena, Índia cena. Índia cena, pelo amor de Deus. E aí, em paralelo, os Volturi estão arranjando, chantageando vários clãs de vampiros e tal, porque o que eles querem é tiro, porrada e bomba. Eles querem matar a Remela. Esse filme aqui é uma grande preparação pra batalha que vai ter no final. É isso aí. E eles passam por várias pessoas. Tem lá o Tony Stark do Egito, que é interessante. Tem a cena. Ai, meu Aí, tá vendo, cara? Pô, os caras falando mal de você aí, ó. Gente, mas não importa, porque chega na batalha final. E daí, cara, no meio da neve, neves assim. O vampiro, os vampiros se juntam. Meio mirrado esse exército aí, né? Pobre! Meu gato pingado. É um exército fraco, assim, mas mirradão a batalha mesmo. Parece que vai ser interessante. No começo, eles têm todo um lance, assim, a Bella leva a Remela pro Volturi tocar nela e conseguir ler os pensamentos, porque daí ele percebe que ela não é uma imortal, ela realmente nasceu daquilo ali, entendeu? Ah, não! Eu tinha esquecido dessa parte. Eu não entendi até hoje essa interpretação desse cara. Que coisa ridícula, na moral. Esquecido disso! Cara, o Michael Sheen Volturi aí, ele olha pra criancinha e ele faz algo que eu nem sei da onde veio e pra onde foi. Por que ele fez aquilo? Eu não sei. Tem gente que acha muito divertido, mas eu acho tão deplorável. Eu acho tão triste ver isso. É uma cena que tu chega a voltar duas, três vezes, porque tu não acredita. Parece que é um erro no filme. O quê? E é lamentável, eles matam a X9, vai dar uma grande treta, e daí a Alice chega, não, peraí, antes de a gente brigar aqui, dá uma olhada aqui, ele encosta, ele vai ter a visão do que vai acontecer e tal, e daí, bom, beleza, tive a visão, mas não tô nem aí, porque agora que eu reuni meu exército, agora que é porra, porque assim, meu, mó tempão organizando isso aqui, só que falta organizar isso aqui e não ter batalha, né? Porra, eu não sou nem um babaca, não! E daí começa uma grande batalha,
E eu vou dizer uma coisa. Poucas vezes na minha vida eu fiquei tão puto vendo uma coisa. Porque eu vi a cena, eu não sei tu, mas eu fiquei esperançoso. Cara, eu falei assim, cena, os caras estão matando gente importante. Essa cena é legal. A cena de batalha desse filme é legal, é interessante. Porque logo que ela começa, o Carlyle morre, que é o líder dos Cullen ali, né? Ah, eu falei, e corajoso. Esse, e esse personagem a gente nem falou muito sobre ele, porque dane-se. Mas ele foi construído pra ser um personagem, tipo assim, pô, ele é legal, entendeu? Uhum. E aí quando ele morre, tipo assim, caraca, mataram o cara. Aí daqui a pouco a Alice morre. E daí o Volturi líder morre também. E eu fiquei impressionado. Eu falei, caralho, o filme foi longe, hein? Corajosão, né? Eu pensei assim, meu, eles fizeram merda todos os filmes. Mas eles pensaram assim, no final, vamos pelo menos ter culhão pra fazer alguma coisa interessante, né? E daí que vem a pegada, cara. Cara, isso foi tudo a visão do Volturi lá com a hélice. Na verdade, nada da batalha aconteceu. Ele vê que eles vão perder a batalha e daí ele diz assim, cara, melhor a gente nem entrar nessa onda, entendeu? E aí do nada aparece um índio brasileiro que o cara também, ele é filho de um vampiro com uma mulher ou de uma vampira com um homem, uma coisa assim, entendeu? E ele diz assim, oi, eu tô vivo há 115 anos, nunca fiz merda. E aí o Volturi diz assim, olha rapaz, mas não é que a gente pode confiar nessa remela? Vambora daqui, galera! E eles pegam e vão embora dali. Nossa, coisa horrorosa. Esse filme covarde de merda. Eu não consegui fazer nada. Esse filme não te entregou nada. Nada. Esse filme não te entregou nada. Ele só tirou tempo de vida. E quando eles poderiam ter feito tudo errado durante 5 filmes, mas só uma coisa eles podiam ter acertado. Só uma coragemzinha eu pedia. Era só uma coisa boa. Eles tinham que fazer o clichê de era tudo um sonho. Ah, mas não era sonho. Foda-se! Era visão, visão é só visão, tudo é uma visão. E eles fizeram isso aqui, velho. Esse filme, ele realmente, velho, ele pega a tua vida e ele corta uma fatia dela fora. Porque o início é a mesma coisa, entendeu? Tu não progrediu nada nessas duas horas, nada. A história continua no mesmo ponto, só que a remela tá grande. Inferno de filme, velho. Entendi. Esse filme começa com a reunião da batalha, porque vai ter uma batalha. E como a batalha não acontece, uma motivação do filme, ele não precisava ter existido. Ele não precisava ter existido. Não, ele não precisava. E ele ainda se perde tempo. Aí ele mostra que a Bella tem um poder, porque o Edward não conseguia ler a mente da Bella, porque ela tem um escudo. E agora ela consegue projetar o escudo em outros vampiros. Então ela vai poder ajudar eles na batalha. Mas a batalha não acontece, cacete! Não tem mais tempo. Não tem batalha! Cara, esse filme... Eu vou dizer uma coisa. Eu terminei de ver esse filme aqui e eu entendi uma coisa. Essa é a pior saga que eu já vi na minha vida. Você fala assim, Anjo da Noite. Não, mas um é legalzinho. Pelo menos tem uma coisa ou outra ali. Ah, mas Pânico na Floresta. Cara, eu acho que eu prefiro ver Pânico na Floresta do que ver essa merda. Oxi. Como eu odeio essa saga, velho. Eu te odeio! Termina ainda com um campo todo florido, todo bonito. Edward e Bella, um do ladinho da outra, se beijando assim. Parece Anakin lá no Ataque dos Clones. Tem sol. Os vampiros não estão brilhando, tá? Ele era pra brilhar, mas eles esquecem essas vezes, né? É um negócio que não importa. E lá, o Jacob lá, o lobisomem aqui, a menininha em cima dele andando. Lembrando que ele é apaixonado. Nossa, por uma... mano. E ele, tu viu o olhar dele? Meu Deus, que errado. Mano, que coisa errada. Criança. Meu. Amanhecer Parte 2 é a maior bilheteria dessa saga aqui. É, as críticas foram negativas e esse filme é um erro. Essa saga é um erro e eu tenho ódio de todo mundo que está envolvido na produção desse negócio aqui. Como tu falou, eu entendo todo mundo que tem medo do Robert Pattinson como Batman e tal. Depois ele fez um monte de coisa boa, mas cara, quando tu lembra disso aqui é muito ruim. Quando tu lembra que a Kristen Stewart fez isso aqui, o pessoal envolvido na produção, é uma saga de 5 filmes que gerou bilhões, cara. Gerou bilhões. Tu tem ideia que essa merda aqui gerou bilhões? Isso aqui é simplesmente revoltante. Cara, essa saga inteira custou aproximadamente $400 milhões e ela gerou mais de 3 bilhões. Ou seja, é um grande sucesso. É uma saga que influenciou milhares de adolescentes ali naqueles anos 2000. Foi uma série importantíssima, cara, que deu abertura depois para várias outras merdas, tipo 50 Tons de Cinza e outras coisas, entendeu? Mas, cara, é muito ruim, velho. É uma parada que mancha o currículo de quem participou. Ele tem esse potencial, entendeu? Só tem uma pessoa, na verdade, um grupo de pessoas que se deu bem com esses filmes aqui. A Summit Entertainment. Se teve alguém que se deu bem, é aqui. Porque, cara, em questão de dinheiro, maravilhoso. Agora, todo mundo que se envolveu no projeto, atores, diretores, tudo mais. Isso aqui é quando vão uma mancha.
Ele vai ter que sempre dizer aqui, ó, eu fiz essa merda aqui. Daí o cara, quando vai analisar o currículo, ele fala, eita porra, será que eu devo confiar nesse louco? A gente vai estar dando uma olhadinha aqui no seu currículo, pode ser? Fudeu. E como tu falou, isso aqui influenciou o que eu tô dizendo, porque o livro... Teve lá o romance da Bella e do Edward. Só que a pessoa que escreveu o 50 Tons de Cinza leu esse livro aqui e falou, meu Deus, mas tá faltando um pouco de sexo nessa história aqui. Então ela fez uma fanfic em cima da do Edward e da Bella e daí fez esses 50 Tons de Cinza. Não, cara, eu não quero nem entrar no assunto de 50 Tons de Cinza, porque senão vão pedir uma saga e aí já é demais. Vamos encerrar essa saga aqui. Vamos eleger quais são os piores filmes dessa saga. Vamos lá, a gente tem que fazer o nosso ranking. Pra mim, o pior de todos, disparado... É o Lua Nova. Acho que 2h10 de perda de tempo. Depois pra mim vem o Amanhecer Parte 1. Como tu falou, o filme de um parto. Lixo. Depois pra mim vem o Amanhecer Parte 2. Que assim, tem a cena legal da luta, mas como ela não é invalidada, não tem como gostar. Depois pra mim vem o Eclipse e o menos pior, mas mesmo assim horroroso, é o 1. Ó, pra mim, o pior de todos é o Lua Nova, que me agrediu. É um filme que dá vontade de morrer enquanto a gente assiste. Depois vem o Amanhecer Parte 1, que é o filme sobre um parto. Depois vem o Eclipse. Depois vem o primeiro Crepúsculo. E pra mim, o melhor de todos é o último filme, porque tem a Remela. A Remela, ela me gera um ódio tão genuíno que aquilo ali me entretém. Porque eu começo a voltar a cena, eu começo a olhar, eu não acredito. Ai, também tem que lá, né? Bom, é isso, meninos. Esse daí foi a saga Crepúsculo, que o canal Piuí fez aí, dando uma opinião dele sobre o filme. E realmente, cara, é um filme que te traz muita revolta, ao mesmo tempo muitas reflexões sobre a vida, né? Porque, tipo, como é que você vai ver aquela pessoa ali crescendo e o cara que, na verdade, ela nem cresceu ainda e tem um cara olhando pra tua filha e, mano, se fosse comigo, eu só ia fazer isso aqui na cara dele, tá ligado? O maluco é brabo. Mas falando sério, o último filme, esse Amanhecer Parte 2, a única parte que eu gostei no filme, na verdade, foi essa parte da luta, entre aspas, né, que realmente não teve luta nenhuma, mas a gente, pra nós, né, que assistimos, não estávamos na pele daquele Volturi lá, que só ficou nos pensamentos, não, a gente viu acontecendo, entendeu? Mas não aconteceu, mas você entendeu o que eu quis dizer. Eu achei interessante a luta, foi legalzinha, tal, até os efeitos e pá e bá, mas, cara, não tudo realmente, né, eu acho que não deveria fazer sucesso todo não, né, mas é adolescente, é coisa misteriosa. Mas eu vou ficando por aqui, o link desse vídeo estará na descrição do vídeo pra vocês ir lá, deixar like pros caras que eles merecem e bora fazer uma nova votação aí de qual saga vamos ver juntos novamente. Deixe nos comentários até pra eu saber quais que vocês estão pedindo mais. Aqueles que vocês estiverem pedindo mais das sagas são esses aí que vão entrar na lista lá pra poder colocar na enquete pra ver qual veremos juntos, tá bom? Então é isso, muito obrigado a todos, aguardem mais vídeos, até a próxima e valeu! Bochecha de nós tudo. Por que você se inscreveu nesse canal? É porque o nego é gostoso. É gostoso mesmo? Alexandre Nária.